Então, pessoal, estamos a ir aqui para o campo. Olhem a minha irmãzinha toda amoadinha, porque vamos para o campo. Temos aqui a família, o pai e a mãe. E digam oi. Oi. Estamos aqui super animados para o campo. Então, pessoal, fizemos aqui uma pequena paragem de serviço. Marita? Sim, Fábio. Estás contente? Muito. Que chata. Temos aqui o pai, vai comer. Vai comer o quê, o pai? O pai vai, comer um croissant, não sei. Não, senhor. Um leite? Não sei. E a mãe está aqui fechada, não quer sair. Esta música. Isto sim são músicas a sério. Não achas, Lara? Ai pai, a sério? Lara, tens que beber mais da cultura musical dos teus pais. Olha, estávamos em 1995 e esta música estava a dar quando... Vocês conheceram. Acho que já lhes tínhamos falado disto, querida. Estou ansioso por chegar à casa nova. Sinto-me preparado para me tornar num humilde rapaz do campo. Ai, a sério, que tédio. Nem me digas nada. Vir da cidade para a pasmaceira. Filha, vocês vão gostar. Estávamos todos a precisar disto. É um sítio calmo, tranquilo. Vocês vão ver, vai-nos fazer bem a todos. Oh pai, mas não entendo. Como é que tu aceitaste mesmo este trabalho? E deixar tudo e todos? Não entendo. O que me vale é que tenho um amiguinho inseparável. Filha, teu pai preocupa-se realmente com as pessoas. E não há nada como ajudar aqueles que realmente precisam. Oh pai, as pessoas da vila nem vão acreditar quando souberem que o grande e conhecido Dr. Mário Semedo vai ser o médico que as vai tratar. Oh, filho, provavelmente nem nunca ouviram falar de mim. O que é ótimo para mim. Não sejas assim tão modesto. Todos sabem que és um ótimo médico em Lisboa. Mas agora é aproveitar a tranquilidade e desfrutar da natureza. Sim, e de não ter nada para fazer. De ter uma irmã resmungona. Ai, que raiva, nunca me atende. Uhul! Preparem-se, estamos a chegar. Fábio, para com isso. Finalmente! Ar puro! Ainda bem que conseguimos chegar de dia. Este sítio é mesmo calmo. Paz, sossego. E muito amor. Ai, que raiva! O André não me atende! Bem-vindos! Já cá estão todos! Ermelinda! Oh, Dr. Mário, como estão? Fizeram boa viagem? Sim, correu tudo muito bem. Meninos, apresento-vos a Ermelinda, a nossa nova empregada. Lara, Fábio são os meus filhos. Prazer, meninos! A Cíntia, a minha esposa. Acredito que se vão dar muito bem. Esta senhora é uma querida. O meu marido falou muito bem de si, Ermelinda. Muito prazer. Oh, doutor Mário, não esteja com essas coisas, que eu fico sem jeito. Mas façam as honras da casa. A casa é vossa. Uau! Um piano. Não acredito, amor. Uma pequena surpresa. Não sei se mereço assim tanto. Thank you.
Mãe, deixa-me tocar também. Não, Fábio, nem quero ouvir, deixa-me tocar. Engraçadinha. Meninos, não comecem. Pai, ainda agora chegámos e já estou a gostar. O piano é lindo. A casa é linda. Ainda bem que está. Bem, vou preparar alguma coisa para vocês comerem, devem estar esfomeados. Eu acompanho, Irmelinda, ajudo. Obrigada, dona Cid. Lara, anda a aprender comigo. Ok, mas posso tocar eu? Um bocado abandonado, não? Lara! Esta casa não está abandonada. Eu, espírito da pasmaceira, habito aqui há muitos anos e vou assombrar-te. Para, Fábio! Ai, que treta! Aqui não há rede! Eu avisei! As maldições já começaram! Olha, tu estás a gozar, mas tens razão. Isto parece mesmo um desterro, não há nada! Oh, não há nada? Que drama! Lara, a menina que foi encontrada no meio da selva, criada por leões da savana do Alentejo profundo. Para, Fábio, que parvo! Meninos, vão ter tempo para explorar tudo depois. Vá, vamos tomar o nosso primeiro lanche em família, feito pela chefe Ermelinda. Vamos, venham para dentro. Pronto, pai. Já te instalei a impressora no computador. Obrigado, filho. Até tens direito a uma consulta de graça. Mas isso não chega. Vais ter que me dar mais qualquer coisa. Amor, o teu espaço de trabalho está perfeito. Perfeito, perfeito é ter a minha família ao meu lado. Ai, será que eu aqui apanho rede? Filha, Lara, relaxa. Tens que aproveitar o espaço. Larga o telemóvel. Ai, mãe, desculpa. Eu estou a tentar falar com o André. Eu já volto. Vou ali ver do outro lado. Bem, eu também vou aproveitar e vou arrumar o resto das minhas coisas. Até já. Até já, filho. Sabes, amor, acho que fizemos mesmo bem nos mudar para cá. Sim, finalmente vamos poder abrandar o ritmo louco que levámos na cidade. Vai fazer-nos tão bem. Mas para isso o trabalho não pode parar. O que é que achas se esta secretária for um bocadinho mais para aquele lado? Acho que és uma ótima e linda mandona. Seca, será que é muito de rede neste lugar? Oh, consegui. Estou? André? Ai, desculpa, amor, é que eu fiquei sem rede outra vez. Oh, sim, eu sei, mas é que eu não tenho culpa, não é? Sim, tens razão, mas agora tens de ter um bocadinho mais de paciência. O quê? Não podes falar agora? Ok, mas então falamos depois, pode ser? Ok, vá, beijinhos. Amo-te muito. Vou ver o que é que ele está a fazer nas redes sociais. Ai, eu não acredito! Então ele anda a divertir-se com outras. Mas quem é que são estas? Ai, eu não acredito! O quê? Que raiva! Oh! Surpresa, Zé. Olá, Irmelinda, como é que está? Olha, desculpe lá vir sem avisar, mas vou dar as boas-vindas ao seu doutor, que eu ouvi dizer que ele agora está um novo médico, não é? É verdade. Então traga aqui uma frutinha. Entre que eu vou avisar. Muito obrigado. Dona Cíntia,
apresento aqui o nosso vizinho Augusto, que veio-vos dar as boas-vindas. Muito prazer, Dona Cíntia. Olha, trago aqui uma frutinha do meu pomar para vos dar as boas-vindas. Muito Mas prazer. Isto é fruta boa. Muito olha, obrigada. É mesmo bom. Irmelinda, olha que na cidade não tínhamos disto. Ah, não. Isso não por tinha, favor. Porque isto é de primeira. Muito é de obrigada. Primeira. Mas entre, fica Muito à vontade. Muito obrigado. Sabe, já tinha passado cá por fora desta casa... Via-se que era uma casa bonita, boa, mas por dentro, olha, sim senhora, nunca pensei. Esteja à vontade. Tem aqui um bom palácio. Ora, com licença, então. Sente-se. Então, o seu doutor não está? O meu marido não, foi visitar oh, um paciente. Que pena. Eu estava, precisava de falar com ele. Gostava de estar um bocadinho com ele, também para o conhecer. Mas há de haver oportunidades. Eu creio que sim, ainda bem, porque nós agora estamos a precisar de um médico como deve ser, está a perceber? É. Já estávamos aqui numa aldeia de velhotes e sabe como é que é? O médico que tínhamos cá era um velhote como nós também. Então gostava mais de estar na taberna e no café. Pronto, eu vou-te chamar café. Traga aqui um chá de poejo para aquecer a alma. Ai, muito obrigado, Belinda, muito obrigado. E então, olha, isso... Como é que está a sua esposa? Olha, está melhorzinha? Está melhor, às vezes. Outras vezes está pior. Também era por causa disso que eu vinha cá para falar com o seu doutor. Aproveitava, mas assim, a ter outra oportunidade, não é, Dona Cíntia? Não, mas pode deixar o contacto. Eu depois vou deixar, sim, senhor. O meu marido vai entrar em contacto. Ele está cá mesmo para isso, para ajudar. Muito obrigado. Sabe, é que as coisas estão difíceis. As pessoas falam, prometem muito. Depois têm duas caras. Dizem que sim, mas depois é não. Não sabem que quando é sim é sim, quando é não, misturam aquilo tudo. E então, olha, inclusive aqui na aldeia, isto não é estar a falar, não é má língua, só para você ficar a ver. Claro, claro. Aqui na aldeia teve uma senhora, que era a Joaquina, já uma pessoa de idade, abandonou o marido, fugiu com o outro, com o Alberto. Sim, Augusto. Oh, mal a Dona Cíntia também não conhece ninguém. Também já não a vai conhecer, porque ela já se foi embora. Então não vai alterar nada. Pronto, olha. Muito obrigado. Já vai? Recebido. Tem que ser. Tem que ir, tenho outras coisas também para fazer e você também tem mais coisas. Está-me aqui a aturar. Muito obrigado pela Pronto. Visita. Muito obrigado e fico à espera então. Com certeza. Pronto, muito obrigado. Com licença. Venha, vizinho Augusto, que eu acompanho à porta. Obrigado, Irmelinda. Desculpe lá estar a querer. Nem podia ter avisado para avisar a patroa, mas olha. Não há problema. Acho-se que pode, não é? As melhoras da sua esposa. Muito obrigado, Irmelinda. Muito obrigado. Com licença. Faz favor. Oh, Dona Cíntia, até me sinto mal estar-me aqui a ajudar na cozinha. Deixe estar que eu faço. Ora é, ser Melinda, não custa nada. Assim é da forma que até estou entretida. Olha, e falando da visita do vizinho Augusto, Sim. achei muito simpático, mas um bocadinho curioso também. Não leva mal, Dona Cíntia, sabe? Aqui as pessoas da terra gostam muito de falar da vida dos outros. É o passatempo delas. Estou? Sim, sim, é o próprio. Ah, Senhor Presidente, como está? Prazer. Oh, com certeza, teria muito gosto. Muito obrigado. Deixe-me só ver a minha agenda, por favor. Amanhã? Dá, perfeitamente, claro. Claro que sim. Conheço, perfeitamente. Combinado. Um abraço, até lá. Era o presidente da junta de freguesia. Quero conhecer-me pessoalmente. Marcámos um almoço para amanhã na vila. Ai, o ilustre doutor, a ser tão bem recebido. Todos vão adorar o doutor Mário quando souber que quase que faz milagres. Bem, vinha-te falar era da Lara. Hoje não quis ir à escola. Ah, é? Eu sei que ela tem andado muito calada, mas, quer dizer, toda esta mudança talvez esteja a mexer muito com ela, não é? Sim, vou falar com ela. Ela está trancada no quarto, como de costume. Tá bem, vai lá. Até depois já passo por lá. Lara, filha, vou entrar. Mãe, deixa-me em paz. Já ouviste falar em privacidade? Sim, e também já ouvi falar em levantar da cama e ir para a escola. O que é que se passa, Lara? Fala com a mãe, vá. Mãe, eu estou sem vontade. Estou triste e não apetece mesmo nada. Oh, filho, eu sei que não está a ser fácil para ti, mas não podes faltar à escola sempre que não tenhas vontade.
Tens de contrariar isso. Mãe, tu não estás a entender. O André acabou comigo, mãe. Calma. E eu perdi todos os meus amigos, mãe, por causa desta distância. Eu estou aqui enfiada neste fim do mundo. Oh, filha, a vida é mesmo assim. A nossa vida, as pessoas vêm, vão, e aqui vais ter a oportunidade de fazer novos amigos. Mãe, eu não quero novos amigos, eu quero os meus amigos. Eu sei que é uma fase de adaptação, mas tens de fazer um esforço. Por ti, por nós. Com que então hoje declaradamente é dia de não ir à escola, não é, menina? Achas isso bem, Lara? Mário, calma. Então e se celebrássemos este dia com um belo gelado e um filme? É só hoje, Cíntia. Até porque isto não se vai voltar a repetir. Pois não, Lara? Não, pai, desculpa. E já agora, o gelado é de quê? Vá, vamos. Doutor Mário Semedo, muito prazer, muito obrigado por ter vindo, ter aceito o meu convite. Obrigado eu, Sr. Presidente, pela sua amabilidade. Com licença. Deixe-se de formalidades, trate-me apenas por Ramiro. Obrigado. Então, como é que está a correr esta grande mudança? Bem, é algo novo, ainda há muito para conhecer, mas até agora tem estado tudo a correr muito bem. E claro, uma mudança é uma mudança, mas... Ah, com certeza que vai correr tudo bem. E sabe que no meu ponto de vista, como Presidente da Junta, eu acho que o papel do médico é extremamente importante para uma comunidade tão pequena como a nossa. E por isso acho que é de extrema relevância nós termos uma boa relação de proximidade, muito saudável, entre os dois. Claro, concordo plenamente. Na verdade, quando estava a estudar medicina, o meu objetivo principal sempre foi poder ajudar as pessoas. E quando recebi este convite, como é que poderia negá-lo? Nem pensar. Cá estou eu. Consta, sabe que esta gente, ao princípio, são um bocadinho difíceis, mas depois de conquistar o coração delas, nós temos tudo na nossa mão. Espero conseguir chegar lá. Ah, com certeza. É assim, vou-lhe dizer, basta ser honesto e profissional. Sabe, Ramiro, já exerço medicina há alguns anos e a verdade é que até agora sempre tudo correu bem. Pode confiar em mim. Ah, vou com certeza que sim, obviamente. E diga-me uma coisa, como é que está a correr com a sua nova casa? Ah, aquele lugar é absolutamente espetacular. E acho que fiz uma excelente compra. Pois, mas não deve ter sido nada fácil, porque aquela gente, os antigos proprietários, não eram pessoas muito fáceis de lidar. Por acaso não achei, pelo contrário. Até me fizeram um preço muito acessível, tendo em conta todo aquele terreno à volta. Pois, o terreno... O terreno, exato. Bem, olha, Roberto. Olá, Roberto. Boa tarde. Olha, boa tarde, Roberto. Quero-lhe apresentar aqui o Dr. Mário, o novo médico aqui prazer. Da nossa vila. Prazer. O Roberto, ele é o nosso repórter e também locutor da nossa rádio local, a Rádio Monte Novo. Exatamente. 76.8, que também convido o doutor a assistir aos nossos programas. Então, seja muito bem-vindo. Eu quero lhe dar também as boas-vindas e já sabe, aqui nesta terra agora é fazer aquilo que você sabe fazer de melhor, que é cuidar das pessoas. E seja como for, elas aqui também bem merecem. Claro que sim. Farei o meu melhor para cumprir essa missão. Bem, estejam à vontade. Obrigado. Prazer em conhecê-lo. Bem, já agora acho que já está na hora, porque a fome já está a apertar, vamos pedir o almoço. Porque você, para além de conhecer excelentes pessoas, você vai conhecer aqui uma bela comida também. Vamos a isso. Olá. Oh, Sr. Doutor, ainda bem que o vejo por aqui, Sr. Então, Doutor. Então, Sr. Augusto, como vai?
Preciso falar consigo, doutor. Diga, diga, senhor Augusto. Olha, eu ando tão atrapalhado, ando aqui com uma dor no peito. E tenho medo até que seja alguma coisa de coração. E depois sempre cansado, não consigo andar nem nada, doutor. Certo. Você tem que me ajudar. Olha. Vamos fazer o seguinte. Você passa ao consultório. Olha lá, Rosa. Nós vamos ver. Este aqui é o novo doutor. Espero que faça alguma coisa de jeito. Dizem que vem lá da grande cidade. Então deve ser daqueles de nariz empinado. Olha, dizem que é casado. Ainda não vi a esposa. Mas de certeza que é daquelas granfinas que têm mania. Não me toques que me desafinas. Ai, filha, então não se vão dar bem, não. Mas olha, renta-te nisso, mulher. Já o outro doutor andava sempre com o carro raspana. Se és para aqui e vens cheio de não me toques, cheio de manias, dão-te muito mal. Porque o nosso povo é muito humilde. Olha, Armanda, sabes o que eu te digo? Só com muita água benta. Estamos bem entregues. Ai, santa graça em nos proteger. Assim seja. Ok, doutor, muito obrigado. Deusinho, até a próxima, doutor. Até a próxima. Oh, compadre! Olá! Tudo bem com vocês? Vamos estar andando. Pronto, claro. Eu tenho que ir andando, que isto está um bocado atrapalhado, está bem? Vai. Adeusinho. Tchau. Olha lá, Rosa. Olha lá as calças do homem. Até aquelas bainhas estão mal feitas. Parece vai passar a ribeira. Olha lá, a camisa toda engelhada. A mulher não tem vergonha. E as botas? Há quanto tempo aquilo não leva sebo? Ai, deixa os homens sair assim de casa. Uma vergonha. Lara, já te disse que não é assim. Tens que fazer as notas todas seguidas. Fábio, deixa-me tocar como eu sei. Que chato. Ah, eu é que sou o chato. Tu é que pediste para te ensinar. Então, meninos, calma. Fábio, a tua irmã ainda está a começar a aprender. Ai, mãe, tu é que me devias estar aqui a ensinar. Ah, ok. Já não queres. Olha, esquece. Estou? Sim. Edgar, há quanto tempo? Como é que estás? Calma, calma. Sim, mas fala devagar. A sério? Sinto muito. Mas vocês davam-se tão bem. Pois, percebo. O quê? Foste despedido? Não fazia a mínima ideia que estavas a passar por uma situação dessas. Não, mas claro, podes contar connosco. Claro que te vamos ajudar. O quê? Vires passar uns tempos connosco? Sim, claro. Eu percebo. Fazia-te bem. Sim. Se calhar não era uma boa ideia. Hã? Está bem, mas tem calma, Edgar. Tens de te acalmar, sim. Não, podes vir. Vem. Claro, não incomodas nada. Vens à vontade. Quando chegares, falamos melhor. Está bem? Vá, um abraço. Mário, como assim? Calma, querida. Quase não tive hipótese. O meu primo está a passar por uma situação desesperante. Está péssimo. Foi o divórcio. Agora ficou desempregado. Quer dizer, está a passar mesmo... Está mal. Precisa de mudar de ares. Eu percebo tudo isso, mas nós acabámos de nos mudar. Ainda nos estamos a ambientar. Tinha mesmo que vir viver connosco. Mas calma. O primo Edgar vem morar connosco porque está a passar por uma fase difícil. Ui, estou mesmo a ver que ele vai ficar... Bem, pode ser que venha animar aqui este desterro. Meninos, já não vejo o meu primo Edgar há muito tempo. E a nossa infância foi passada juntos, éramos parceiros em tudo. Coitado, como é que ele estará neste momento? Bem, eu não estava à espera da vinda de alguém para viver connosco. Mas ele é teu primo. E se está a precisar de ajuda, vamos ajudá-lo. Obrigado, querida. Acredito que vai ser por pouco tempo. Se tu dizes.
Edgar! Primo! Há quanto tempo? Parece que foi ontem que andávamos para aí a fazer as neiras juntos. Tu a fazer as neiras, que eu era bem mais ajuizado. É verdade, é verdade. Pá, as voltas que a vida dá. Mas olha, anda daí, eu ajudo-te com as malas. Ah, obrigado. E então, como é que está a família? Ah, tudo bem. Contigo? Também, olha. Vais ver, uns dias no campo vão-te fazer muito bem. Ah, é o que eu preciso mesmo. Eu preciso. Mário, eu queria agradecer-te esta oportunidade. Então, Edgar, não tens nada que agradecer. Somos família, caramba. Então, terias feito o mesmo por mim. Sabes, não tem sido tempos nada fáceis, sabes? Foi um divórcio e ainda nem me habituei. Depois fui despedido. Devia ter ido para a universidade, como tu disseste. Talvez hoje ainda tivesse casamento. Não, não penses nisso. Deixa lá isso para trás. Sabes que a vida às vezes prega-nos partidas. O importante é nós termos força para continuar. Os dias bons e maus, eles sempre vão acontecer. É impossível, são inevitáveis. O importante é a forma como nós reagimos a isso. Sabes, é cansativo ser sempre forte. Ter sido rejeitado deixa marcas. A falta de dinheiro depois também não ajuda. Todos temos problemas, Edgar. Não há vidas perfeitas. É que a tua está lá muito perto. Um médico de sucesso, uma família maravilhosa. Sempre foste um exemplo. Sempre te admirei, primo. Mas olha, deixemos-nos de lado essas coisas, pá. Vamos pensar em coisas boas. Olha, lembras-nos na altura que éramos miúdos? Estávamos a jogar à bola. Daquela vez com o Rafa. Lembras dele? Rafa. O dia em que a mãe dele apareceu com o chinelo. Coitado, apanhou pela gente os três. Também passava a vida a levar porrada, coitado. Bem, vais ver que os dias aqui no campo vão-te fazer bem. Espero bem que sim. Olha, ainda consegui trazer uns chocolates para os miúdos. Eles vão adorar. Opa! Acho que eles vão gostar. Sim. De certeza absoluta. Golosos como são. Então enormes. Já não os vejo há tanto tempo. Edgar. Cíntia. Bonita como sempre, não é? Edgar, assim fico com ciúme. É caso para isso. Bem-vindo, senhor Edgar. Deixe-me ajudá-lo com as malas. Ah, vou ter empregado e tudo. Ah, vou ficar mal habituada, assim. Irmelinda, prazer. Prazer, prazer. Lara, Fábio. Os meus priminhos. Olá. Como é que vocês estão? Bem. Bem. Epá, vocês estão grandes. Ah, vais ter aqui um trabalhinho, primo. Deve ser para cobrar corações aqui na zona. Este lugar parece tranquilo, era mesmo o que eu precisava. Sim, Edgar, podes ter a certeza que aqui vais descansar à vontade. É mais para mudar as ideias, recomeçar do zero. Sabes que a vida é feita de recomeços, faz parte da vida. Olha nós, largámos tudo e estamos prontos para uma nova etapa. É, mas por vezes existem pensamentos, passado, memórias. Não é fácil, mas pelos vistos há quem tenha uma vida mais fácil que os outros, não é? Mas acho que me vou dar muito bem aqui. Edgar? Edgar? Ah, sim, desculpa. Obrigado. Aos recomeços. Senhor Edgar, se quiser instalar-se, já tem as malas no quarto. Muito obrigado. De nada. A novas etapas.
Está um ótimo dia para conhecermos a vila e darmos um belo passeio em família. Vocês nem imaginam quanto eu precisava disto. E eu estou preparada para uma bela caminhada. A Lara também. Ela adora andar a pé. Vocês não acham que as pessoas daqui são muito simpáticas? Sem dúvida. Nós não estamos nada habituados a isto. Sempre a correria e a frieza da cidade. E como nos acolhem? Cumprimentam-nos sempre que passamos por elas. É mesmo verdade. Bem, o que é que vocês acham de irmos conhecer o castelo? Olha, parece-me interessante isso. Vamos lá. Sabiam que tanta população habitava aqui dentro e depois é que começou a sair para fora do castelo. Mas acreditam que o terremoto de 1755 ajudou a debilitar as muralhas? Ah, pai, isso é muito interessante. Bem, olha-me, que vista fantástica. Uau, que lindo. Lara, tira uma fotografia. Oh mãe, Lara, acho que vamos tirar uma foto aqui. Oh, perfeito, sai daí, filho. Oh. Olha, eu conheço umas grutas aqui perto. Quem é que alinha? Bora. Vamos lá. Vamos lá. Bem, foi mesmo um dia em grande, hã? Uf, fiquei cansada. Onde é que está o primeiro Edgar? Vinha mesmo atrás de nós. Se calhar fartou-se de nós. Foi dar uma volta sozinho. E nós vamos beber qualquer coisa. Eu já lhe ligo a dizer onde estamos. Ah, ok. Boa. Boa ideia. Cheio de sede. Olha, olha quem nós cá temos. O nosso prezado médico. Um brinde a ele. Ora, muito obrigado. Estou a ver que nem preciso de me apresentar. Mas, de qualquer forma, sim, sou o Dr. Mário, é a minha esposa Cíntia e os nossos filhos, Fábio e Lara. Eu sou o Saraiva, esta é a minha irmã Maria
E também já conhecemos o vosso primo Edgar. Ah, sim? É muito boa pessoa. Tudo gente boa, deve ser de família. Mas o Edgar já esteve por aqui? Sim. Por falar nisso, onde é que ele se enfiou? Vamos que ligar. Ah, aqui tem uma pinga que é oferta da casa. Ah, muito obrigado. Ui, cuidado, doutor. Eu acho que ele já está a querer umas consultas especiais. Oh, mano, tu não sabes que a velhice não tem cura. Lá estás tu com essa ladainha. A tua cabeça é que precisa ser arranjada. Essa língua não tem travões. Mas tu já és assim desde pequeno. O que é que eu estou a fazer? Que engraçado. Bem, senhor Saraiva, estou a ver que aqui não falta a boa disposição. É uma tradição da nossa casa. Bem, são muito simpáticos. Viremos cá mais vezes, com certeza. Com certeza. E isso é porque ainda não provou os nossos belos petiscos. As moelas, a saladinha de polvo, a orelha do porco, o chouriço alentejano e o belo do presunto. Estou a ver só produtos da terra. De certeza muito bons. É verdade, doutor. Não é lá essas mexordas que se vendem no supermercado que só fazem mal à saúde. Não concorda comigo? Sim, sim. Ai. Foi, não? Ai, foi só uma tontura. Deve ter sido da caminhada. Oh, dona Cíntia, beba um copinho de água a ver se ajuda. Mas tem isso muitas vezes. Não, não. Já passou. Os novos é um brinde. Vamos lá, então. Ora, um brinde à vossa... Aliás, um brinde à nossa terra. Um brinde. Ah, Cíntia, calma, amor, calma. Estavas a ter um pesadelo, já passou, calma. Calma. Estava a ter um pesadelo horrível. Estava a sufocar-me. O que aconteceu? Meninos, fiquem aí. Cuidado com os vidros. Cuidado com os vidros. Isto não é normal. Isto não é nada normal. Voltou. Mãe, calma. Eu vou à cozinha buscar-te um copo de água. O que é que se passa? Vocês estão todos bem? Edgar, está tudo bem. Foi só o espelho que caiu. Partiu-se. Bem, mas o melhor é irmos dormir, vá. Vão-se deitar. Até amanhã. Sim, sim, vão. Até amanhã. Estás a ser uma surpresa. Cíntia, estou aqui para o que tu precisares. Sabes disso? Nada, não aconteceu nada. Eu é que tive um pesadelo horrível. Tchau, Lara. Tchau, Fred. Cíntia, calma. Ai, não me estou a sentir bem. Calma, estou aqui. Ai! Lara, estão horas de chegar a casa. Foi horrível e eu odiei. Satisfeito? Lara. Custo custar, eu vou conseguir ajudar-te.